Olá, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? E hoje, gente, eu estou aqui para fazer mais um vídeo no canal. E se você quer assistir, não saia daí, vem! E então, amores, hoje, gente, eu vim aqui com a minha cara parada desse jeito, sabe por quê? Porque eu não passei batom, gente, porque eu tinha acabado de lavar as roupas do meu babys. Então, tipo, nem deu tempo de passar batom. Então, me ignore se eu vim com essa cara, com essa cara desse jeito. Sabe por quê, gente? Porque eu vim o mais rápido possível que eu pude, entendeu? Aperta um like, gente. O mais rápido possível que eu vim, entendeu? Porque, gente, hoje é o dia da fogueira! Eba! O dia de soltar track, soltar bombinha, soltar chuvinhas e muito mais coisas. Mas hoje a gente tá com tempo de sol. Tempo de sol não, de chuva. Tipo, tá parecendo que quer chover. Se chover, não vai ter mais fogueira. Então, gente, tomara que hoje não chove, né? Pra ter essa festa linda e maravilhosa. Então, gente, eu tô falando pra vocês que se eu vim, gente, mostrando pros meus babies que vai usar na fogueira, mas eu falei na fogueira foi no São João, mas vai ser na fogueira. Então, gente, eu vou agora mostrar a primeira roupinha, que vai ser a roupinha de Maria Júlia. E se você quer assistir, vem! Inscreva no canal. Inscreva no canal. Então, gente, eu vou começar esse vídeo mostrando a roupinha com uma coisa maravilhosa que eu achei muito fofo no look dela. Sabe o que é? É essa sainha, gente. Falando, vai ficar linda. Olha como é que ela é. Ela é rosa com umas bolinhas brancas. Olha. Ela é rosa com as bolinhas brancas. Linda! Eu amo essa sainha, gente, de coração. Linda, né? Bora pra outro look. Que eu também achei fofo e, tipo, vou começar daqui de baixo, né? Que eu vou tirar. A meia calça que a vovó dela deu pra ela. Olha que meia calça linda. Ela vai usar hoje, gente, que hoje é dia 23, dia da fogueira, então eu não mostrei antes, né? Ela vai usar hoje, porque não deu pra mim gravar o vídeo antes. Tava tendo muitas coisas pra fazer, então não deu pra mim gravar o vídeo antes. Mas hoje deu. E ela vai usar essa blusinha aqui. Aliás, é um cropped, né? Mas é bem bonitinho. Olha, é docinho. Olha como é que ele é lindo. Lindo, né? Docinho. E vai usar, gente, blusinha de frio muito fofa que a titia dela deu pra ela. Ei! E essa blusinha de fofa de frio. Olha, gente, isso aqui. E ela é linda, eu amei. E ela também vai estar usando fraldinha. Que eu já separei a fraldinha que ela vai usar. Fralda, pra você separei tudo já. Então, gente, bora pra próxima roupa, que vai ser a roupa de João Lucas! Ei! Então, amores, a roupa que o João Lucas vai usar, vou começar por parte de baixo também. Essa calça branca. Ele vai usar com a meia branca. Gente, eu não tô mostrando aqui os acessórios que vai usar, tal, porque senão vai ficar muita coisa, então eu vou separar tudo na hora. Dá pra usar, então eu vou sair. Vou separar tudo na hora e eu vou pausar aqui rapidão pro meu separar. Então eu vou usar essa calça. E vai usar a flauta também, a cuequinha, só que eu ainda não separei. Essa blusa de frio, muito fofa. E mais outra blusa de frio, gente. Que olha docinho aqui. Cadê o pincelzinho? Pra que esse pincel? Não, vai mostrar não. Desculpa aí, gente. Então, amores, bora pra próxima roupinha, que é a roupinha de Maria Júlia. Ei! Errei, gente, Maria Júlia, Maria Cecília. Vou pegar essa roupinha que ela vai usar. A roupinha dela que ela vai usar é bem colorida, tipo, é bem pro São João mesmo.
Então, bem bonitinho. Vai lá, gente, meu primo vai mostrar os pincelzinhos dele que ele comprou. Olha que bonitinho. É da marca Neopan. Neopan. Olha que lindo. Vem 6 pincéis, porque 3 do lado. E é amarela, vermelha, azul, verde, marrom e preto. Tá, ele já mostrou. Esse pincel é pra maior de 3 anos. E já tem 5. E eu vou mostrar a roupa que ela vai usar, que é bem quentinha! Ei! Ei! Ela também vai estar usando fralda, gente. Então, tipo, a fralda dela tá lá dentro. Então, não peguei. Vai estar usando, gente, esse shortinho jeans. Que eu amo esse short, gente. Amo mesmo. Então, eu separei logo pra ela, que é bem a carinha dela. Shortinho jeans. Gente, vocês pensam que aqui é a parte de trás, mas é a parte da frente. Porque aqui, ó, esse negócio aqui é pra trás, entendeu? Não é pra frente. E a meia calça que ela vai usar, gente, vai ser a meia calça da Cinderela. Mas a Cinderela aqui tá bem diferente, olha. E olha a minha calça. Linda! Eu amei essa minha calça. Linda. No coração? A meia calça. E essa blusinha roxa, que linda! Eu vou estar vestindo tudo neles hoje. E por último, uma blusinha de frio. Que eu acho bem quentinha essa blusinha de frio. Cheia de borboletinhas aqui do lado. Eu acho ela bem quentinha. Então, gostei bastante dela. Também, gente. E a próxima roupinha vai ser a roupa de João Gabriel. Ei! Então, gente, já peguei tudo aqui. Mas aqui só falta a cuequinha dele, o sapatinho, a meia, a toquinha que João Gabriel também falta isso. E a flauta. Só isso que falta. Tá tudo lá dentro também. Lá dentro do quarto deles. Então, gente, ele vai estar usando esse short, que pode dizer que é uma calça nele. Mas é o short, tem bolsinho, olha. Super fofinho esse short. Vou estar usando esse maiô, que eu amo esse maiô. Maiô, eu nunca vi a palavra maiô. O nome dele é Solteiro no Rio de Janeiro. Solteiro no Rio de Janeiro. E, gente, a blusinha de frio, que linda! Que eu acho que o maiô fica mais grande que a blusinha de frio, então acho que não vai ficar muito bom, mas deixa assim mesmo, que vai tarde demais pra trocar, né? Então, não é tão tarde demais, porque dá pra trocar ainda, mas deixa assim mesmo. Ignora esse barulho, gente. O vento que aqui na cidade tá demais, com esses de fogueira, entendeu? O vento tá demais, então não há certeza. Então, olha essa blusinha, que linda, de frio. Ela abre aqui, ó. Ela abre. E é só isso que ele vai vestir. E agora eu vou pegar a roupa de Maria Clara, a última. Êêêê! Então, galerinha, o de Maria Clara é bem pouco, ela já tá grandinha. E eu vou estar fazendo um penteado lindo no cabelo dela. Que eu já separei o penteado, mas eu vou fazer no cabelo dela. E quando eu terminar aqui o vídeo, eu quero conversar um pouquinho uma coisa com vocês. São umas coisinhas básicas mesmo, mas é bem rápido. Então, ela, essa blusinha, que foi a vovó dela que deu pra ela. Tem 2 menininhas no carro. Ela tá usando essa calça. Ela tá usando essa calça que a tia Mirella dela deu pra ela, da Barbie. Aqui atrás, né? Aqui atrás. Olha a Barbie. Ele fez um coração no dele. E por último, gente, eu vou estar usando esse coletinho preto.
Eu não sei se vocês perceberam, mas os pequenos todos já estão usando blusa de frio. Todos já estão usando blusa de frio. Então bora lá pra conversinha bem rápida que eu vou ter com vocês. Então, amores. Então, amores, o que eu ia falar com vocês? É que assim, gente, eu queria muito mostrar pra vocês eu arrumando todos, muito mesmo, mas não vai ter como eu mostrar pra vocês arrumando todos, entendeu? Porque a minha produção, né, que é a minha amiga, não vai estar aqui, porque a festa vai ser na casa dela e casa ela vai estar arrumando, lavando, fazendo tudo que tem que fazer na casa lá hoje. Então vai ser bem corrido lá, então aqui vai ser bem corrido também pra trocar 5 criancinhas pintadinhas, bem sapequinhas, né? Mas eu vou estar tentando trocar todas. E eu vou fazer esse Arrume-se Comigo, Arrume-se os Meus Babies, que são Maria Júlia e João Gabriel, para ir pra festa. Que, aliás, eu vou levar só eles dois pra festa. E eu vou estar levando também a bolsinha dele, que eu vou estar mostrando pra vocês arrumando. Eu vou tentar mostrar pra vocês arrumando a bolsinha dele. E dela também, que eu vou levar pra festa. Porque de vocês, gente, tem que já ir preparado, né? Com a bolsinha, porque você precisa. Eu vou levar mamadeira, mantas. Vou estar levando roupa, assim, entendeu? Porque macacões de frio, né? Porque esse caso eles dá birra lá pra tirar, então já tá tirado, entendeu? Se for lá e tiro. E é bem rapidinho. Então eu vou estar fazendo só essa rotina não, Arrume-se Babies, só Maria Júlia e João Gabriel. Então assim, os outros não vai dar pra me mostrar, porque senão o vídeo vai ficar bem longo. Então tipo, eu já mostrei as roupinhas, entendeu? E eu vou mostrar eu arrumando eles. Que eu vou tomar banho de Maria e Júlia e lavar o cabelinho dela. Que eu lavei quinta-feira. Mentira, gente. Foi quarta-feira que ela foi levar a vacina. Não deu pra me mostrar, gente. Desculpa, não deu pra me mostrar pra vocês, gravar. E ela foi levar uma vacininha, então vai ser tipo molinha, mas tá bem divertida. E louquinha pra chegar logo a hora pra gente ir. Então foi isso, se você gostou, deixa o like. E a meta de vídeo desse like pra mim postar aqui, eu só tô dizendo pra vocês, gente, que eu vou estar fazendo só deles dois. Mas a meta de like pra mim postar esse vídeo aqui no canal vai ser 5 likes. Então vai logo apertando no gostei pra mim postar esse vídeo aqui no canal. Então um beijão e tchau, tchau!